O próximo prémio é da melhor festival indoor, que é o meu tipo de festival preferido, porque a idade já não vou para novo, e eu, por mim, era sempre, quase uma pessoa fica queimada, e se tiverem uma cadeirinha, por isso, mais festivais indoor. Boa? Bueno, pues nada, si te gustan, vamos a ver los mejores festivales de la Península Ibérica. Bueno. Vídeo. Y los nominados son Bastard Rock, Belém Art Fest, Vine Life, Fastville, Life for Madness Metal Fest, Madrid Life Festival, Math Basauri, Montepío As Veces Su Amor, Party Sleep Repeat y Sons de Beth. E queremos chamar ao palco para anunciar os vencedores desta categoria Best Indoor Festival, outro membro do júri dos Iberian Festival Awards, Raul Ramos, da Assimétrica. Por favor. Aham. Olá, bem-vindo. Bem-vindo. E então? De Portugal, Party Sleep Repeat. El ganador por parte de España es el Madrid Live Festival. The overall, el ganador total es Party Sleep Repeat. Bem, acho que não estávamos nada à espera, sinceramente. Somos um Small Festival, estávamos também nomeados na categoria de Small Festival. Eu penso que esta categoria terá sido votada pelo público, se não estou em erro. Cumpre-me fazer aqui um pequeno enquadramento do festival. Provavelmente não somos um festival parecido com os festivais que estão aqui nomeados. O nosso festival nasceu por uma razão só, porque um nosso amigo faleceu em 2012 e nós quisemos homenageá-lo e desde então caminhamos para a quarta edição deste festival. Obrigado. O que nós fazemos em relação à receita de bilheteira é doá-la na totalidade para um projeto solidário de São João da Madeira, no festival, onde o festival se organiza e se produz. Todas as edições temos doado a totalidade das receitas de bilheteira, não o lucro, sendo que financiamos sempre o festival antes dele começar. Pronto, agradecer a todos, agradecer às pessoas que muito nos acarinham neste festival e que participam nele. Obrigadíssimo. É um orgulho.